Hoje é o dia que o Senhor escolheu para te dar discernimento e sabedoria, e eu trago uma mensagem da parte de Deus para você. Bom dia! Louvado seja Deus por mais esse dia abençoado de vida. Que as bênçãos do Deus Pai, Filho e Espírito Santo sejam derramadas sobre ti. Hoje é um dia especial. Talvez para muitos esse dia possa ter um sentido diferente, talvez um ar diferente, talvez para alguns seja um dia em que começa assim uma pontinha de preocupação, de tristeza. E para outros talvez não. Para outros talvez o dia já começou muito bem. Você está bem, você está em sintonia com Deus. Agora, independente da forma que esse dia começou, o que mais importa é aquilo que você vai absorver ao longo desse dia. O que mais importa é aquilo que você vai aprender ao longo desse dia. E eu vou te dar uma excelente, uma ótima notícia. Hoje você vai crescer um pouco mais. Hoje você vai aprender um pouco mais. Hoje você vai entrar numa condição mais favorável para receber algo especial na tua vida. Hoje você vai se colocar numa condição muito mais favorável para receber o milagre, as bênçãos de Deus. Hoje, Deus falará com você de forma incrivelmente profunda. Hoje Deus vai falar alto ao seu coração. Eu não tenho dúvidas de que ao final dessa mensagem, você vai perceber que não foi por acaso que você abriu esse vídeo. Você vai perceber que Deus falou poderosamente contigo. Eu creio nisso. E eu quero orar por isso. Orar, inclusive, para que você não perca uma palavra dessa mensagem. Eu quero orar por você, pela sua família. E eu quero que você agora coloque o seu nome aqui nos comentários. Escreva aqui nos comentários os seus nomes. Se você quiser direcionar essa oração para uma pessoa querida, um ente querido, coloque o nome dessa pessoa aqui. No momento que você estiver escrevendo, talvez Deus coloque na sua mente pessoas que não são tão queridas assim. Talvez até pessoas que te fizeram mal. E eu quero fazer um desafio para você. Eu digo desafio porque não é algo para se fazer facilmente. Mas coloque o nome dessa pessoa em oração. Pode ser que Deus queira usar você para transformar a vida dessa pessoa. Pode ser que essa pessoa hoje seja uma pedra de tropeço na sua vida. Mas, a partir da ação do Espírito Santo de Deus, tudo pode mudar. Você crê nisso? Você crê que Deus pode mudar qualquer pessoa? Então, apresente essa pessoa em oração. Coloca o nome dela aqui porque eu vou orar. Eu farei uma oração e eu tenho a mais absoluta certeza de que Deus responderá essa oração. E algo vai acontecer. Colocou o nome da pessoa? Colocou o seu nome? Ótimo! Então, você que vai receber essa oração, pode ser que você queira receber diariamente uma oração no seu telefone aí. Para isso, você precisa estar inscrito aqui no canal. E não custa nada para você se inscrever. É totalmente grátis. Você só precisa clicar nesse botão inscrever-se. Aí você vai receber essa oração diariamente aqui, no seu telefone. Então, clica lá em inscrever-se. Do lado tem um sininho. Clica no sininho. Pode aparecer a palavra todas, escolha a palavra todas, porque assim você vai receber todas as notificações dos meus vídeos, tá bom? E lembre-se de deixar o seu like, o seu gostei, aperta nesse sinal de joinha. E compartilha também essa mensagem com mais pessoas, não guarde só para você não,
Espalhe essa bênção por todos os seus contatos. Envie aí nos grupos de WhatsApp, no Facebook, mande para o máximo de pessoas que você puder. E eu creio que Deus fará algo extraordinário na sua vida. Enquanto nós nos envolvemos com as coisas de Deus, Deus se envolve com as nossas coisas. E eu quero lembrar você que ainda não adquiriu o meu livro ou o audiolivro Os 7 Bons Conselhos, que você ainda pode fazê-lo. Você ainda pode adquirir. Basta mandar uma mensagem para o meu WhatsApp, que é o 439-2001-2973. Mande uma mensagem dizendo quero o audiolivro, quero o livro, e eu vou explicar como você faz para adquirir. Tá bom? Que Deus te abençoe. Muito prazer, eu sou o Ney Santos e é com muita alegria que eu trago até você agora num oferecimento do livro digital Os 7 Bons Conselhos, a palavra de hoje. A palavra de hoje está no Evangelho segundo escreveu Mateus, capítulo 2, versículo 16. Na minha Bíblia está escrito dessa forma: vendo-se iludido pelos magos, enfureceu-se Herodes grandemente e mandou matar todos os meninos de Belém e de todos os seus arredores, de 2 anos para baixo, conforme o tempo do qual com precisão se informara dos magos. Esta situação aqui acontece imediatamente depois que Herodes percebeu que ele foi enganado pelos magos, iludido por eles. Por quê? Porque quando aqueles magos do Oriente, eles surgiram diante de Herodes, eles traziam a notícia de alguém que iria nascer e que seria conhecido como um rei, o rei dos judeus. Herodes não entendia muito bem dessas coisas, mas ele era cercado por conselheiros, por pessoas que o informavam acerca das profecias, do movimento no templo, da religião, das coisas que estavam por acontecer. Herodes tinha conselheiros que lhe instruíam acerca de tudo que acontecia à sua volta. E Herodes se informara que, de fato, havia uma profecia de uma criança que nasceria e reinaria sobre o povo. Embora Herodes não entenda muito bem como isso se daria, Herodes rapidamente temeu pela sua segurança ou pela segurança do seu trono. E mesmo sem compreender direito, Herodes tenta descobrir onde vai nascer esta criança. E com a ajuda de seus conselheiros e também dos magos que vinham seguindo uma estrela, ele descobre que essa criança vai nascer em Belém. E astutamente ele pede para os magos que assim que eles encontrarem com precisão o lugar onde a criança está, que esses magos o informassem para que ele também pudesse ir adorá-lo. Nós sabemos que não é isso que ele queria, não é? Na verdade, ele queria acabar com aquela criança, evitar a qualquer custo que aquela criança, seja de qual for a forma, chegasse ao trono, ameaçasse o seu trono. E aí talvez você esteja se perguntando, mas o que tudo isso tem a ver com a minha vida? Hoje eu gostaria de convidar você a extrair de uma situação extremamente negativa e perversa algo que você pode usar para a sua vida, só que de forma positiva e prudente. Note que Herodes, quando recebe a informação de que foi iludido pelos magos,
ele rapidamente manda matar todos os meninos de 2 anos para baixo que nasceram em Belém e, para garantir, nas redondezas, nos arredores de Belém. Para quê? Para proteger o seu trono. E agora eu convido você a fazer uma rápida reflexão. Eu sei que você talvez esteja aqui em busca de uma palavra de Deus que possa mudar a sua sorte, que possa mudar a sua história, que possa abrir caminhos, uma palavra que possa trazer a você o direcionamento do que é que você deve decidir, se você deve ficar ou partir, se você deve permanecer nesse emprego, nesse negócio, ou se você deve começar um outro, se você deve fazer isso ou aquilo, se você compra uma bicicleta ou se você se casa. Enfim, eu imagino que existam muitas dúvidas, muitos questionamentos na sua mente nesse momento, e agora, diante dessa palavra, você está sem entender nada e talvez me perguntando dentro da sua cabeça, na sua mente, você está dizendo: Ney, o que essa palavra tem a ver comigo? De que forma que essa palavra pode me ajudar? O que é que eu faço com essa palavra? E eu te digo: siga o exemplo de Herodes e você vai ter uma vida muito, mas muito melhor. Agora, presta atenção. Não é seguir o exemplo da maldade de Herodes. Não, isso você descarta. Isso você joga fora. Siga o exemplo da prudência. Presta atenção, repito, da prudência de Herodes e também da astúcia de Herodes. E aqui eu trago uma palavra do próprio Senhor Jesus que disse: sede, portanto, prudentes como as serpentes e simples como as pombas. Mateus 10,16. Jesus, num determinado discurso, num determinado momento da sua vida, num dos seus sermões, Jesus declarou que muitas vezes os filhos das trevas são mais sagazes, mais prudentes, mais astutos ou mais inteligentes do que os filhos da luz. E sabe, meus irmãos e irmãs, nos últimos tempos eu tenho percebido que muitas pessoas que confiam em Deus, que declaram a sua fé em Jesus, essas pessoas estão vivendo iludidas, fracassadas, derrotadas, dando um passo para frente e 2 para trás por uma coisa muito simples, que de tão simples que é, acaba sendo negligenciada. Há muitos homens e mulheres de Deus, eu não estou falando de gente ímpia, estou falando de gente que é de Deus, mas que não vai para frente, sabe por quê? Porque está esperando que Deus faça aquilo que cabe a mim fazer. Tem muita gente à espera de um milagre que não vai chegar nunca, porque Deus já fez o milagre, mas a pessoa não percebeu. Eu estou falando com gente que Deus já deu inteligência, capacidade, saúde, mas essa pessoa não sai do lugar porque ela ainda espera que Deus mande o anjo do céu para começar o negócio ou para tomar as rédeas do negócio e administrá-lo. O que eu tenho visto de gente que é discípulo, discípula de Jesus, mas que está levando uma vida minúscula? Por quê? Porque não usam a inteligência que Deus deu. Tem muita gente que imagina assim: quando eu entrego a minha vida para Jesus, eu entrego para Ele também o meu cérebro e nunca mais preciso usá-lo, porque tudo que vai acontecer na minha vida será de forma sobrenatural. Eu vou acordar, o maná vai cair do céu, eu vou tocar com o meu cajado na torneira e a água virá milagrosamente. Então agora eu não preciso mais de energia elétrica, não preciso de concessionária de água. Por quê? Porque tudo vai acontecer milagrosamente. E aí essas pessoas estão se deparando com o fracasso, com a derrota, com a vida de dificuldade.
E aqui nós temos a demonstração de um homem ímpio que não temia Deus, mas que foi prudente, que foi astuto no sentido de proteger aquilo que ele tinha. E olha que o que ele tinha é algo que vale muito menos do que aquilo que eu e você temos. Deixa eu te fazer uma pergunta perturbadora. O que você estaria disposto a fazer para proteger a sua coroa, a sua santidade, a sua comunhão com Deus? Herodes, para proteger o seu trono, foi capaz de mandar matar crianças inocentes. E eu repito, não siga o mau exemplo de Herodes, não pratique qualquer maldade, não, mas pense na prudência e na capacidade desse homem para proteger o seu trono. E muitas vezes, eu e você, deixamos as coisas maravilhosas que Deus nos deu como esposa, filhos, completamente desprotegidos porque nós não temos disposição para tirar um tempinho e orar por essas pessoas, que são pessoas que Deus colocou na nossa vida para que nós delas cuidássemos como joias preciosas. Filhos são herança do Senhor. Quanto tempo nós temos investido na oração e na atenção aos nossos filhos? E aqui muitas pessoas vão dizer: ah, mas eu não tenho tempo de ficar dando atenção para filho, não. Eu tenho mais é que correr, trabalhar para defender o pão de cada dia, porque esses filhos comem demais, meu Deus do céu! Eu sei, meu irmão, minha irmã, que os seus filhos precisam de alimento. Mas olha, eles também precisam da sua atenção. Eles também precisam saber que mais do que um provedor, uma provedora, você é um pai, você é uma mãe. E agora, falando acerca de vida profissional, o que é que você tem feito com a capacidade que Deus te deu? Gente, eu tenho visto tanta gente ímpia, gente que muitas vezes serve o diabo, acordando cedo, se esforçando, fazendo curso, correndo atrás para poder garantir uma estabilidade na sua vida. E por outro lado, eu tenho encontrado gente que diz que serve a Deus, que não quer nada com nada. Os que têm emprego trabalham como pessoas desinteressadas. Fazem serviço que às vezes a gente precisa refazer. Aqueles que não têm emprego ficam querendo um emprego que é muito mais um descanso, um spa, do que um emprego. Sabia que é difícil encontrar hoje bons profissionais, inclusive no meio religioso? Quantas pessoas estão paradas e sem ter o que fazer porque são profissionais de péssima qualidade? Gente que não se esforça, gente que não usa sua capacidade, que não usa sua inteligência, gente que despreza aquilo que Deus deu a elas, que é capacidade, inteligência, disposição, saúde, e fica reclamando e murmurando. Gente que está dando um péssimo testemunho, fazendo serviço ruim, atendendo de forma errada, trabalhando de forma errada. E aqui nós temos alguém que não teme a Deus, mas que se cercou de cuidados para defender aquilo que ele tinha. Há uma palavra em Apocalipse capítulo 3, versículo 11, onde Jesus está falando com a igreja de Filadélfia por meio do seu profeta João. E no final da carta ele diz: eis que venho sem demora, guarda o que tens para que ninguém tome a tua coroa.
E eu não quero nem falar da coroa, eu quero falar do seu lugar no mercado de trabalho. O que é que você tem feito para preservar o seu trabalho? O que é que você tem feito para preservar o seu lugar na sociedade? Olha, meus queridos, nós estamos num mundo em constante avanço. Nós estamos vivendo num planeta que está em constante mudança, atualização. A tecnologia está tomando o serviço de muita gente, só que por outro lado está abrindo portas de emprego para tantos outros. Tem muitas pessoas que Deus deu a elas capacidade, inteligência, vigor, saúde, disposição, mas elas não estão entendendo aquilo que Deus quer delas. Tem gente que acha que Deus vai mudar a vida delas fazendo ela ganhar algum grande montante de dinheiro que virá milagrosamente, quem sabe de uma herança, quem sabe, enfim, eu não sei de onde, porque crente não joga na loteria. Quando Deus está dizendo, ei, acolha as sementes que eu estou colocando nas tuas mãos, cultive-as e você verá a tua vida prosperar. Pegue isso que você tem agora e faça-se multiplicar. Use o talento que eu te dei e o multiplique, o aplique, faça alguma coisa. Deus está pedindo para você, levante-se e faça, nem que seja o simples. Sabe por quê? O apóstolo Paulo, para defender o dinheiro que ele precisava para fazer missões, ele fazia tendas. Ele não procurou coisas mirabolantes, coisas enormes para fazer. Não, ele fez coisas simples. E na simplicidade das suas tarefas, ele conseguiu abençoar igrejas, ele conseguiu abençoar o reino, ele conseguiu abençoar pessoas. Deus está convidando você a fazer o simples, mas fazer bem feito, fazer agora, fazer hoje. Faça aquilo que Deus está colocando nas tuas mãos e você verá a prosperidade bater à sua porta. Você queria um presente de Deus? Hoje o aniversário é de Jesus. E quem ganha o presente é você, não é? Como diriam os comerciais de televisão. Mas olha, o presente é todo seu, só que tem um detalhe. Deus já entregou. Você só precisa usar esse presente. Ah, Ney, mas eu não sei o que é. Então eu quero orar por você. Eu quero fazer uma oração para Deus abrir os teus olhos, para que as escamas caiam dos teus olhos e você perceba aquilo que você tem na mão e que você pode usar para te abençoar, abençoar sua família, abençoar o reino de Deus. Querido Deus, Pai maravilhoso, santo e poderoso, diante de Ti eu apresento agora cada pessoa que ouviu essa mensagem. Cada pessoa que recebeu a Tua palavra, que essa palavra possa ser gravada nos corações. Meu Deus, em nome de Jesus, ajuda cada pessoa a trazer à memória essa palavra. Nos momentos em que for necessário pensar naquilo que o Senhor tem para nós. Faça com que através dessa palavra, pessoas também possam ser saradas de suas crises emocionais, feridas na alma, traumas, problemas que muitas vezes a medicina não consegue identificar, diagnosticar, que nos assaltam, nos perturbam no íntimo do nosso coração. Eu peço também a cura física para os meus irmãos e irmãs que estão sofrendo com dores, desconforto, precisando de saúde. Eu peço a Deus que o Senhor abra caminhos e abra portas aos que necessitam de oportunidades, clientes, empregos. Eu peço a Deus que faça um milagre na família, abençoando os casamentos, relacionamentos, trazendo restauração e reconciliação. E peço, Senhor, abençoa os nossos ofertantes, as pessoas que têm entregado aqui uma demonstração de gratidão a Deus, nos ajudando a amparar os aflitos e necessitados,
Muito obrigado por cada pessoa que o Senhor levantou para ofertar nessa obra. Que a essas pessoas o Senhor conceda muita saúde, muita paz, muita alegria no coração e muita prosperidade em suas vidas. Que elas sempre tenham para repartir, para dividir, para compartilhar. Essa é a minha oração, em nome de Jesus Cristo. Amém. Meu amado irmão, minha irmã, se você sentiu um desejo no coração de também ser um ofertante nessa obra, está aparecendo um telefone aqui, basta você mandar uma mensagem, é o meu WhatsApp, 43 92001 2973. Manda uma mensagem, quero ser ofertante, e eu vou mandar uma oração e explicar como que você faz para ser um ofertante nessa obra, tá bom? Que Deus te abençoe. Lembre-se de compartilhar a mensagem, deixar o seu gostei, aperta no joinha, e se você tiver tempo para ver mais um vídeo, está aparecendo aqui um vídeo que pode também abençoar a sua vida. E agora, fique com Deus, eu tô indo com Ele também.